senhora, espero muito que vocês tenham gostado desse tipo de vídeo. Esse tipo de vídeo foi apenas para despertar a diva que é dentro de você. Amo-se em primeiro lugar. Espero muito ter ajudado vocês de alguma forma. Não se esqueça de clicar aqui pra mim abaixo em gostei pra me ajudar na divulgação e de se inscrever aqui no canal. E é isso, amores. Um beijo e até a próxima. Tchau!